Bom, vou falar sobre a performance dos livros, né, realizada pelo coletivo Palavra, que é um coletivo de artistas, produtores, tá certo? E que no objetivo de produzir a arte da interface. Na concepção do grupo, né, propostas e produções que se relacionam, né, com o hiperlink, né, com o hipertexto, né, isso, e a colaboração. Então, pode passar, por favor? Vou chamar o Wes para falar um pouco sobre a Pala Coletiva. A performance dos livros ocorreu na Pala Coletiva 6. Boa noite, eu sou Eros, sou articulador de produção do coletivo Palavra. E essa experiência que a gente quer compartilhar com vocês, a performance dos livros, ela nasceu dentro da Pala Coletiva, que é o festival multimídia do coletivo Palavra. Nós já realizamos sete edições, minto, seis edições, estamos indo para a sétima agora, e a performance dos livros aconteceu na edição número 5, que foi no Beco da Cultura, lá em Taguatinga, não sei se vocês conhecem, e nós tivemos na ocasião a oportunidade também de revelar o Beco da Cultura para uma galera do Distrito Federal que não conhecia. A Pala Coletiva 5, ela tinha como tema o poeta. E a partir dessa proposta inicial, a gente começou a investigar diversas formas de expressões artísticas, de intervenções artísticas, girando em torno do mesmo tema. Foi daí que surgiu a proposta da performance dos livros. Bom, a performance é baseada no trabalho do Basquiat, né, que é um artista, um poeta, um artista plástico, entendeu? E eu vou mostrar o vídeo, que é a melhor forma de mostrar como é que funciona, como é que é a performance dos livros.
Isso aqui é uma parte da performance, não vou mostrar tudo por causa do tempo. Mas essa foi a performance dos livros que ocorreu no metrô, na rodoviária. Bom, vou chamar o Wes aqui agora para falar sobre o hipertexto, que faz parte também dessa relação que nós temos também no coletivo. Do coletivo a gente foi meio que desenvolvendo uma forma de olhar para a produção artística que passa por alguns conceitos. Um desses conceitos é o hipertexto. Então, a performance dos livros, ela pode ser entendida como um trabalho de produção cultural hipertextual, primeiro por ter acontecido em diversos pontos do Distrito Federal. Aconteceu na Praça do Relógio em Taguatinga, aconteceu na estação do metrô, aconteceu na UNB e aconteceu em mais um outro lugar agora que eu não estou recordando. Mas, enfim, se distribuir no mapa do DF, fazendo essa proposta artística que se interliga de alguma forma, tem um caráter hipertextual. Ela é hipertextual também porque ali durante a performance eram várias pessoas, cada um fazendo, performando individualmente com o seu livro, mas também coletivamente, porque aquilo formava um conjunto. Os vários textos, se a cena pode ser interpretada como um texto, eu acredito que sim, formavam o hipertexto que era cada apresentação da performance dos livros. Um outro ponto de vista nosso, uma outra forma de olhar a arte que a gente faz, são os elementos multimídia. E a performance dos livros ela pode ser entendida multimídia, primeiro pelo relacionamento que ela faz, que ela fez, entre a arte presencial, e muito presencial, porque é uma arte que é uma intervenção urbana, que chega diretamente no convívio físico e se intervém, mas que ao mesmo tempo está presente na internet, está presente na web de uma forma bastante virtual. Todas as edições da performance dos livros que precederam o encerramento da pala coletiva do festival, elas foram mobilizadas e divulgadas pela internet, pelo Facebook. A galera tomava conhecimento de onde iria acontecer pelo Facebook, decidia comparecer, não havia ensaio, e pelo próprio Facebook depois os registros de cada apresentação eram compartilhados e isso gerava um movimento para a próxima edição, para a próxima intervenção da performance. E por fim, a gente fecha o tripé da nossa perspectiva artística ao falar de colaboração, que é bem isso que eu acabei de dizer que os recursos multimídia propiciaram. Nós tentamos em todas as nossas produções criar espaços colaborativos. E aqui, na performance dos livros, acho que é muito fácil de visualizar, pois qualquer pessoa poderia chegar, interagir e performar, ou se não quer performar, simplesmente interagir com a cena. Tudo isso já é uma forma de colaborar com o processo. A esses três conceitos juntos, nós damos o nome de arte de interface, que é como a gente caracteriza a nossa proposta de produção, sempre permeando por esses três conceitos. Então, nós utilizamos a provocação, é onde está seu verso nas redes, para convidar as pessoas para participar da performance. E bacana que no dia da performance, eu não sabia quem é quem, né? Só sabia quem era com quem estava com o livro na mão. Então, a gente já percebia, no caso, que as pessoas iam participar. Então, é algo meio sutil. E assim surgiram as frases, né, de cada dia das performances. O Hoje, o Novo, o Jardim Secreto, os versos e ações, disparo de provocações. Hoje o Novo foi na Praça do Relógio, né? Vou passar as fotos rapidamente, o tempo está passando. O Jardim Secreto, que foi no metrô da rodoviária, vocês acabaram de ver. E os versos e ações. Essa do Pátio Brasil foi a penúltima performance que teve a interferência da mídia. Por exemplo, o SBT Brasil procurou a gente e queria registrar e fazer uma matéria sobre esse trabalho, que foi uma experiência diferente. Então, aqui tem algumas fotos. E, por final, na UNB. E quem participou mesmo foi a comunidade acadêmica, que foi bem bacana. Bom, gente, é isso. Essa é a performance dos livros, que é realizada pelo Coletivo Palavra. Muito obrigado. É isso.